Quase 5 bilhões de reais vão ser investidos na revitalização do Rio São Francisco. O anúncio foi feito nesta semana pelo Ministério do Meio Ambiente. Os recursos vão ser empregados em ações concluídas, em projetos em andamento e em iniciativas programadas. A repórter Priscila Machado está ao vivo com o diretor de revitalização de bacias do Ministério do Meio Ambiente e tem os detalhes da iniciativa. Boa noite, Priscila. Boa noite, Lúcia. Os investimentos alcançam estados e municípios da Bacia do São Francisco, onde vivem cerca de 18 milhões de pessoas. Diretor, de que maneira essa revitalização já está sendo feita e que ações estão previstas? Nós estamos realizando um conjunto de ações na área de esgotamento sanitário, resíduos sólidos, controle de processos erosivos, proteção de nascentes. Envolve ações de educação ambiental, de mobilização da comunidade. Então, essas ações, que já vem desde 2004, quando foi criado o programa, né, resultam de iniciativas, já são mais de 1 bilhão de reais executados. Tem 3 bilhões em execução e previsto mais 2 bilhões agora no PPA 2012-2015. Que instituições estão envolvidas nessas ações? Bom, o programa é coordenado pelo Ministério do Meio Ambiente e envolve o Ministério da Integração, especialmente por meio da Codevasf, o Ministério da Cultura e com ações ainda por meio do Ministério das Cidades, FUNASA, MDS, né? A parte de cisternas já se construiu em torno de 126 mil cisternas na bacia. Então entra esse componente socioambiental, ao mesmo tempo proteger o meio ambiente, melhorar as condições de vida, especialmente da zona rural, das comunidades da zona rural desses municípios. E as universidades da região também estão envolvidas nesse processo, né? Com certeza. Nós implantamos mais em torno de 7 centros de recuperação de áreas degradadas, né, envolvendo as universidades, até porque a bacia nós temos 4 biomas, né, o Cerrado, a Caatinga, a Mata Atlântica e Zona Costeira. E por meio desses centros de recuperação de áreas degradadas, se definiu metodologias, a identificação daquelas plantas, sementes, que são mais apropriadas para se recuperar essas áreas nascentes e matas ciliares. E como a sociedade pode participar? Participando dentro do seu município, conversando com o prefeito em cada cidade, identificando as ações de esgotamento sanitário, de resíduos sólidos, se já estiver havendo coleta seletiva no seu município, participando, identificando áreas que precisam ser protegidas em termos de matas ciliares, né, e aquelas indústrias ou atividades poluidoras, a população também pode participar, denunciando para o IBAMA, para o Ministério Público, ou seja, tem a parte do governo e tem a parte da comunidade. Obrigada pela entrevista. Lembrando então que as ações envolvem, além de estados e municípios, também conta com a participação da sociedade e das universidades.